vestibulando, a Sara Lee, professora de língua portuguesa, e tem algumas dicas para a prova de amanhã na Unifra. Cuidado com, por favor, a conjunção. O que faz a conjunção? Ela estabelece aquela junção, aquele nexo racional. Temos duas conjunções importantíssimas. O mas, que é uma conjunção adversativa, onde uma ideia anula a outra, e o embora, que é uma conjunção possessiva, onde tem um fator que pode impedir, mas não esqueçam. Pode impedir, mas não impede. Então, não esquecem aí. Pode impedir, mas não impede. Cuidado também para a prova de amanhã com o verbo haver. O verbo haver no sentido de existir, ele tem um valor impessoal, ele não admite o sujeito. Se ele não admite o sujeito, ele não pode ser levado para o plural. Por quê? Porque é impessoal, não tem sujeito e ó, fica manha, não tem sujeito, não tem plural. Não tem sujeito, não tem plural. Beijo, boa prova.